Bom dia! Bom dia! Você abre aí pra nós? Fala, meu querido Chico Abelha! Bendita a chuva, hein? Bendita, né? Opa! A chuva tava esperando ela faz tempo, ó! Nossa! É, ela começou a candogar, falou que vinha. Enrolou, mas veio. É, eu tava triste esse dia, mas tô esperando por ela e ela chegou. É. Coisa fina. Quer filmar nós subindo? Vou. E aí, Chico? Bom dia, Valdomiro. Bom dia. Tudo bem com você? Graças a Deus. Tô um pouco molhado. Maravilha. Você tá tudo pintado? Por quê? Tô chapiscando ali. Ah, é? Preparando um ambiente pro pedreiro, vai ir alinhando já. Você sabia que eu vim, aí você arrumou um trabalho pra mostrar pra turma que você trabalha também. É, tem que... Só sabe pelo menos, né, Chico? Não pode ser cara de pau, né? Pega a câmera aí. O tinha é bom. É bom de barro. O Celta é bom, né? E o motorista do Celta também é bom. É, a pecinha atrás do volante mesmo manda muito, né? A pecinha atrás do volante manda, é. Vai fechar lá? Vou lá fechar lá. Vou pegar as coisas aqui do carro, então. Tá, eu vou ajudar você. Passarinhada tá até alegre, né? Fica tudo. E essa ferraiada que tá aí, Valdomiro? Que então, é aquilo? Então, rapaz, chegou esse materialzinho aqui, vou buscar lá hoje. Vocês foram buscar? Você trouxe no carro? Não, vamos buscar sim. Vamos lá comprar. Pra que é isso aí? Então, isso aí é pra coluna que dá a areazinha. Ah, tá coluna, aqui. É que vai ter que arrumar. Duas colunas. Tá. E arrumar o telhado aqui em cima aqui. Legal. Da parte da entrada ali, da parte de verde pra cá. Uhum. Vamos subir. Pelo menos essa enquanto, chuvinha, né? Tá pegando. Você acho que não tem mais nada, não. Não, Valdomiro. Tem não, Chico. Acho que não, não. Mas você tá pesado. É isso aqui. Leva você, vai, só pra eu não ficar carregando. Você tá meio fraquinho, Chico. Tá velhinho já, né? É, eu tô idoso já. Você não chegou lá no 60 ainda, né? Vou chegar. É. Deus vai abençoar que sim. Vai, claro. Eu pensei que já ia encontrar o piso pronto. Não tem piso, mas tem um fio, tem um Zulu branco. Aí, ó. O Zulu branco? Aí, ó. Olha pra você quem ver. Que Zulu branco essa é esse? Essa é a Lilita. É Lilita? Ah, tem dois. Aí, ó. A Tulipa. É Tulipa e Zulu. Tulipa e Zulita. Ah, é o da patinha. É. Ganharam? Elas ganhou. O Zulu é medrosinho. É, meio cabreiro. Meio cabreiro, ele, né? Ele pouca conversa. Ele atira no peão e depois fala por que matou. Meu Deus do céu. É esse aqui que é seu chapisco, Valdomiro? É. Isso aí que tá chapiscando? É, deu chapisco aqui pra... Ó, rebocar a máquina, a massa já gruda com mais facilidade, né? Legal, claro. É. Deixa eu cumprimentar a baiana lá. Chegou o material aqui pro nosso aqui, ó. Precisa tirar o sapato da sua casa, Alexandrina? Não precisa. Não? Não precisa não. Não fez a limpeza ainda hoje? Hoje não, hoje. Bom dia, bom dia. Bom dia. Tô gostando de ver a baiana super alegre. Ô, Chico, Você me ligou, já senti que você tava alegre. Não, então, ó. Aqui não precisa tirar a sandália não, por enquanto. Por enquanto não, né? Olha, eu já vi um telefone ali em cima da mesa. Cadê ele? Ali atrás. Eu pra ver as coisas, viu? Nossa senhora, aqui. Sabe, a abelha, ela tem muitos olhos, igual a mosca. Alô? É, não, pode ver se tá de perto. O Chico não gosta de telefone. Do Miro. Tira longe. Chico. Joga longe. Esse Valdomiro. Ele é abusado, Deus do céu. Ele Nossa sabe. Senhora, ele sabe das coisas. Mas ele continua insistindo. Olha, o que é isso aqui que eu tô vendo aqui? Erva de Santa Maria. Erva de Santa Maria. Vai fazer chá? É pra fazer chá pra Alexandrina. O Chico também quer. Ah, tá. O Chico também quer. Pode eu fazer. Fiz, é que... Ah, falar nisso, eu já plantei a muda que você me deu. Ah, é? Já plantei eu lá em casa. Eu tô tomando muito chá. Tomando suco verde. É muita coisa com a barriga certa. Pois é, hoje nós vamos fazer umas coisas meio diferentes, né? É, hoje a gente vai fazer... Comida de doente. Não, mas você sabe que eu tava conversando com a Adriana? Ah. Daí nós chegamos à conclusão que é melhor não botar comida de doente, é comida de cura. De cura, é de cura, pra cima, né? É de cura, é. Obrigado, Adriana. Doente. É, nós não estamos doentes. Tá amarrado, ó. É comida que cura. É comida que cura. Comida que cura, é isso aí. Coisa do Japão. Você pode aprender... Comida aprend... que cura. Valdomiro, sem vergonha. Comida que cura. Coisa do Japão.
Ô, Valdomiro, você vai ter que entrar nessa também, viu? Daqui a pouco. Ele claro. Vai, não, vai. Ele já tá entrando. Já tô, já tá tô esperto já. Já tá esperto? Ele gela. Tem que jogar no time da nega, né? Claro, claro. É ele que não joga, não, pelo jeito. Não jogue fora a sua saúde. Entre no time de Alexandrina. Mas ele que tem que acostumar. Nossa, meu. É, então, Ivan. Parou até de roncar, cara. A parou primeira... até de roncar? Você tá brincando? Não, é. Agora ela tá numa dieta aí que parou a roncadeira. Que dieta que é essa, Alexandrinha? Conta aí pra tu. Não, eu tô comendo só legumes, assim, salada, muita salada. Suco verde. Suco verde. Tomando chá. É, tomando chá. Não tô comendo muita carne porque... Fritura, muita fritura também. Fritura, não, buchada de bode, esse negócio. Ela cortou tudo. Cortou. Valdomiro, é sério, para de encher o saco. Tô falando pra você. Ô, Alexandrina, mas e o açúcar? Você também diminuiu, não foi? Diminuiu o açúcar, mas eu ainda tô tomando só no suco assim. Mas eu não como muita coisa doce, não. Não, né? Não. Só bolo, né? Não, bolo também. Bolo parou. Hoje que eu vou fazer, é difícil eu fazer. Hoje só que eu vou fazer, porque a menina vai vir. Daí eu vou fazer um bolinho. É pra elas. É pra elas, mas eu não sou muito chegada a bolo, não. Não, né? Não. Nem bolo salgado? Ela faz bolo só pra mim. Bolo salgado? É, só pras crianças, né? Que come é, mais. Pras crianças. É. Não. Mas eu não sou bolo. Ah, eu como, mas eu não gosto muito também, não. Você come forçado, né? Assim. Não, gosto de bolo. Mas sim, um pedacinho. Você faz um bolo, pra mim, é duas semanas um bolo. Opa, opa. Dura duas semanas um bolo. Deixa eu pegar as coisas. Duas semanas? É. Eu como um pouquinho, igual a carne. Ah, eu gosto de carne, mas como um pouquinho. Sei que um pouquinho que você come. É, não, eu conheço. Eu gosto. Eu fome, eu como tonelado, né? Ô, Alê. Eu trouxe umas coisas aqui pra você, viu? Deixa eu ver o que, é que a gente vai fazer. Vamos ver. Vamos abrir a geladeira? Vamos. Ela tá desarrumada. É? Vamos mostrar então como é que a Alexandre tá. Olha, tem pepino. Desarrumada. Cenoura. A geladeira tá ótima. Tá ótima, tá, tem o que comer, tá bonito demais. Nossa senhora. Tem abobrinha, agora a gente vai ver o que é que vai fazer. Nós vamos ver, a primeira vez que a gente não decidiu o que vai fazer, vai decidir na hora, assim, na né? Na hora. Olha, aquela mandioca ali já tá mais... Essa mandioca aqui eu acabei de ganhar, a mulher trouxe assim pra mim. Ela... Só serve pra fazer bolo. Tá meio passada, né? É, ela tá. É porque ela deixou fora do congelador. Ah, Lê, eu tenho. Tem... Mandioca cozida eu trouxe. Eu também tenho. Você já tem? Ah! Eu pensei que ia trazer um negócio bom pra você aqui. Então, eu tenho. A gente pode estar fazendo também. Vamos. Olha, o que é que a gente vai fazer? Então vamos pensar o que é que a gente vai fazer. Ah, mas olha aqui as coisas que eu trouxe pra você. É, vem cá, vem cá. Olha aqui, ó. Abre aí, ó. Uhum. É, porque, olha aí, eu esqueci de tirar o frango. Esqueceu, né? É. Mano, vamos fazer sem frango, é. Nossa, olha, eu trouxe alface, porque na sua horta... É limão e banana. É limão e banana, vamos mostrar tudo então, isso aí. Então, a mandioca eu tenho. É? Quer dizer que você não quer não, a minha. Não. Recusou minha mandioca, voltou mirou. Ah, Alexandrina. Não, eu posso querer, já que você trouxe. Não, a gente devia fazer. Então, como tem muita mandioca, não quer fazer um caldinho? Hoje tá frio. Vamos fazer um caldinho? Vamos fazer um caldinho? Não, mas eu quero mais salada sem... também. Então, a gente faz, porque o caldinho combina com a salada. Uma caldinha com a mandioca. Com a mandioca. Mas não vai... Não vai... Não tem nada de carne. Não tem nada de carne? Não. Carne zero. Carne zero. Vai ser a mandioquinha com legume. Vai ser o caldinho com salada, então. Legal. Agora, por que que eu trouxe alface, Alexandrina? Porque você falou que na sua horta... Não tem mais alface. O coentro dominou e o bachiche. Aham, o bachiche tá dominando tudo. Por que que você deixou eles dominarem? O coentro, porque tá muita semente, eu não quero deixar perder. Uhum. E o machixe também é muito difícil, machixe aqui, e caro. Daí, como tem muito na minha horta, eu vou deixar. Vou deixar. Vou. Ok, isso é saudade da Bahia, eu tô saudade sabendo. Da Bahia. É. E porque dos meus pezinhos aqui, eu já comi machixe. Já comeu? Já. Ai. Ai, que vontade de comer machixe hoje. Tem ainda? Não, eu vou ver se... Eu acho vamos que ver não. Se a gente acha depois. Alexandrina, ela... Eu vou pôr. Ela plantou tanto coentro, eu não sei, cara. Eu acho que ela pensou, cara, em exportar coentro. Pode ser, eu não, acho que é uma. Porque eu nunca vi tanto coentro. Você podia fazer uns potinhos aqui. É que a mão da Alexandrina é muito boa pra tudo. Mão verde. Não, você plantou coentro demais mesmo. Olha, então, eu trouxe limão cravo, porque aqui não tem, ah, né? Ah, tá.
Então vamos fazer. Calma, Alessandra. Trouxe banana verde também. Ah, essa daqui? É, essa não dá. Essa daqui já tá madurando. Mas não serve que você queria? Não. Eu queria saber pra que você queria banana verde. Não, eu queria fazer com arroz. Mas essa daqui tá... Já tá madurando. Vamos fazer só essa aí mesmo. É, vamos fazer. Mas eu não vou fazer hoje, não. Eu vou fazer o... Vou fazer o caldinho, então. Vou fazer o caldinho. O caldinho e uma salada. E a salada. É. Ok, caldinho de mandioca. De mandioca. Com? Vai ser só com manteiga. Manteiga? Tempero baiano. E sal e alho, porque a gente não pode pôr calabresa, eu não posso comer aquelas coisas que você adora, né? Eu não posso comer bacon. Ontem a enfermeira falou assim pra eu não comer nem bacon e nem calabresa. Porque eu estou com gordura e um cisto no fígado. Sim. Pra acabar de inteirar, a Alexandrina não pode adoecer, gente. Eu acho assim, a doença, ela é um aviso. Porque olha aqui, olha como você tá bem. É, eu tô bem, graças a Deus. Mas depois que eu parei de comer as doideiras. Pois é, você melhorou, eu parei, né? Eu de comer toicinho, eu adoro. É que você comia muito também, né, Alexandrina? É, eu comia demais, né? Ah, agora não posso. Mas fazer o quê? Antes cedo do que nunca, né? É, isso aí. Mas por que você resolveu fazer isso, Alexandre? Ontem no telefone você me falou um negócio. Hã? Ontem no telefone você me falou por que você parou. Então, porque eu não quero morrer. Não quero morrer, não, gente. A minha bisneta vai chegar e eu tenho que ver ela com muita saúde. Já tá encomendada? Já tá encomendada. Já. E eu não quero adoecer, porque quando a gente adoece, vai lá pra fila do SUS e o SUS é uma porcaria. Falou. Pronto, falei. É, o SUS é uma porcaria. Não é só o SUS não, viu? O convênio também. É. A gente fica o tempo todo esperando, e vai, e fica lá, esperando. Olha, Alexandrina, você tem que fazer igual o Chico Abelha. Não comer muita coisa. Não, né? Eu não tenho nenhum convênio. Não, também não tenho, eu não tenho. Meu convênio tá lá no céu. É isso aí, Alexandrina. É isso aí. Deus, esse daí. Esse porque é o melhor. Os médicos são tudo igual. Tanto faz de convênio como do SUS, é tudo igual. É, na verdade não é tudo igual, mas... Não é tudo igual, mas... Se a gente encontra por aí, né? É tudo igual. Não, não é, Alexandre. Tem vezes que ele nem pra cara da gente não olha. Ó, tem um médico, eu vou botar no pendrive, que ele fala umas coisas bem interessantes. Quando eu voltar aqui semana que vem, eu vou te trazer no pendrive umas dicas de saúde, e aí você vai escutar. Sei. Eu vou gravar junto com o vídeo, tá. E aí você vai assistir. Porque ele... É tudo nessa linha que você tá indo aí mesmo. Sei. Nessa linha, não sei como que você tá seguindo, mas que benção que apareceu essa coisa na sua cabeça, mas... Ah, é, tá. Tudo nessa linha aí. E agora que você tá querendo, eu vou botar esse e médico. E agora, aí. Eu até já emagreci um pouco. Muito bem. Tô emagrecendo, gente. Oh, falar em emagrecer, aqueles bichinhos que tem na entrada ali, como é que chegou aqui? Você vai contar pra nós? O quê? Os cachorrinhos. Ah, os cachorrinhos. Como é que foi a Valdomiri ali? Então, tipo assim, olha, lá no bairro da minha filha, não, da minha irmã, colocaram uma caixa com 8 no ponto de ônibus. Você pegou 2. Daí a minha irmã ligou pra mim, que eu tinha falado pra ela que eu ia pegar um cachorrinho, mas eu queria pequenininho. Daí ela chegou, ligou pra mim e eu fui lá pegar um, depois me deu vontade de pegar outro, aí juntou 2. É. Aqui tem muito espaço. É, um casal de gente, um casal de cachorro. Um casal de cachorro. Quando a Adriana vem, um casal de abelha. É, um casal de abelha. Um casal de pato. Aqui tem um casal de pato. E um harém de galinhas. Um monte de galinha. Tá bom, gente? Vamos fazer a comida, Lê? Vamos. Que a gente tá conversando demais e a comida nada. A gente sempre conversa demais. Olha, a sua mandioca tá mais bonita do que a sua. Então faça a minha, Alexandrina. Não, mas essa daqui não vai dar, não. Eu vou fazer mais. É pouco? É. Mas a gente não tá comendo menos agora? Não, mas eu já vou fazer. Olha aqui, ó. Não, as duas estão boas. Mandioca amarela. É. Não, essa daqui do X. Amarela e branquela. E branquela. É porque eu sou branquela. É verdade. Mas eu não vou fazer dessa daqui, não, Valdomiri. Ali tem outra que eu já... Olha só, eu já deixei pra fazer o caldinho. Então guarda. Guarda essa daqui, porque eu vou fazer dessa outra aqui. Olha, você falou de fazer o caldinho, falou dos temperos, mas você não falou do coentro. Então, coentro eu não tenho mais, só tenho salsinha. Como que não tem? Na eu horta... Só tenho a semente. Mas vamos fazer da semente, não é gostoso? Colocar. É, pode ser. Esmaga ela e coloca, é gostoso. Aqui, ó. O que é isso aí?
Ah, mais mandioca? Mais mandioca. Gente do céu, nós vamos ter que chamar o bairro pra comer aqui. Vai, vai. Ou vai ficar pras suas filhas amanhã quando elas vierem? Não, mas vem hoje. Vem hoje? Então elas vão comer, então. Daí a gente já vai, eu já vou fazer um monte. Bom, pra cozinhar mandioca não tem segredo, não, né? Não, pra cozinhar já tá cozinhada. Mas assim, pra comprar uma mandioca boa, como é que faz? Tem segredo sim. Como é que é? Quando você tira, você pega ela assim e a casca sai inteira. Uhum. Se a casca não sair é porque ela não cozinha. Mas você faz isso no mercado, na eu feira? Eu faço. É? Faço. Se sim. A casca estiver saindo, ela tá boa. Ela tá boa. Ela tá pega boa. Assim na pontinha dela e puxa, aí a casca sai. Aí tá nova, aí né? Aí tá boa de cozinhar. Uhum. Mas quando a casca não sai, não tá boa de cozinhar. Aí, gente, o dica da Lê. O falou assim que essa daqui tava boa. E mas tá. Ela não tá tão... Mas pra bater tá, né? É, pra bater tá. Eu descasquei ela. Ela saiu inteira. Saiu inteira. Tá limpo, viu, gente? Tá limpo? Tá limpo. Olha aqui. Então, tem que tirar, eu vou tirar esse talinho meio, né? Aqui. Isso é uma madeira, né? É uma madeira, eu vou tirar. E vou pôr aqui. Falar em mamadeira, o que você tá dando pros cachorros? Ração. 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 Já tem o quê? Um mês e pouco esses cachorros? Três. Vai fazer três. Três? Aham. Uhum. Nossa, grande, né? Grande. E eles são muito bonzinhos, menino. Eu dei sorte com eles, que eles não enrabam a galinha. Por isso que eu fiz eles pequenininhos assim, ó. É, pra ir acostumando, né? Pra ir acostumando, ó. Aqui, minha mão tá limpa, viu, gente? É, cumprimentou o Chico. Não sabe onde que ele andou. Sabe lá, meu Deus. Ah, não, a gente abraçou, né? Só abraçou. Só abraçou. Ah. Não, porque eu peguei nos cachorros. Ah, meu pai. Eu não lavei a mão ainda. Agora, Zanon. Não, mas eles estão limpinhos. Ah, quando a gente morrer, quem vai comer é a terra. Tá certo. Ah, pra que tanta... Luxo, tanto né? Luxo, frescura. Tanta frescura. Pra, da terra a gente vê, da terra a gente vai. Nós vamos virar um pó. Eu vou virar adubo. Ah, então... Esse caldo foi que eu cozinhei a mandioca, olha gente, eu não vou jogar não fora, joga porque fora porque aqui tem... que tá a vitamina, viu? Certo? Então aproveita a água do cozimento. Do cozimento. E eu vou pôr mais aqui, mais água. Nossa, vai sobrar mandioca cozida ainda, né? Hã? Ou você vai fazer tudo? Não, aqui? Eu vou fazer isso tudo aqui. Não vai caber essa panela ali? Cabe. Cabe? Cabe. É que aqui eu vou tirar que eu vou fazer os temperos. Ah, tá. É. Então certo era fazer os temperos agora, não era? É, não, eu já vou pôr aqui, ó. Tudo aqui. Esse liquidificador consegue bater tudo? Consegue. É que eu não gosto de fininho, não. Eu só gosto de grosso. Não o caldo grosso? Ah. Pode bater agora já? Ah, não sei. Você que é cozinheiro, você vai perguntar pra mim? Não, não é verdade? Geralmente eu que tô palpite. É. Nunca vi você perguntar. Ué, cadê o fio daqui? Quem que tirou? Você tirou o fio daqui? Ah, não, eu tô doido. Tô pancada hoje. Então, bate sem tempero, né? É, sem tempero. Olha lá, ó. Tô Oi? Falando pra você dar um sorriso pra câmera. Ô, é que eu tô séria, você né? Você tá muito séria. Muito séria, nossa. Ou surda. Também. Olha aqui, minha gente. Nossa, isso aqui vai ficar muito bom. Aí, esse liquidificador é bom, hein? Esse daqui é? Quem te deu foi a Lu de Campinas, foi. Né? Foi. Obrigado, Lu. Nunca mais ela ligou. Não, né? Não. Esse, ó, é bom. Esse daqui é bom. Ó. Vou bater de novo. Quero ver se aguenta. Aguenta. Vamos lá. Tá grosso demais. Tá grosso, tá né? Tá grosso. Ô, Valdomiro. E eu não vou descer lá embaixo porque tá chovendo. Você não me pega uma semente de coentro lá, fazendo favor? E se você achar uma folhinha também? Mas já? É porque eu vou fazer o tempero. Ah. Aqui, ó. Só fazer isso aqui. Coentro? Aí eu vou lá buscar com ele. Ah, então. Coentro com. Aí você pega uns três cachinhos de coentro daquelas... e uma folhinha da semente lá. As folhinhas assim você fala mais ou menos, que nem fruta. É, mais é ou não, é aquelas folhas que fica é, depois que deu flor, né? Isso. Ah, nossa. Vamos lá, eu vou com o Valdomiro. Ah, tá bem. Não vou descer no ar por causa do. Eu sei, é muito perigoso você não, descer, Alexandre. Dá o capote ainda. É melhor a gente não, não arriscar. Melhor você não ir e evitar do SAMU chegar até aqui. Pois é, que até pro SAMU chegar é ruim. Ela meteu o pau no SUS agora há pouco. Meteu o pau, mas tá usando, né?
O ser humano é assim mesmo. É. É, tô descontrolado. Quanto mais fala mal é porque precisa, é porque tá ligado, é porque gosta. Meu pai sempre falou assim, ah, filho, a coisa melhor do mundo é você mexer com o animal. Não mexe com o ser humano, não dá certo. Não mexe com o animal humano, né? Olha os ovinhos, tá botando as galinhas, tá botando? Ô Val, galinha tá botando? Tá. Aqui, ó. Ah, tá aí? Não, tem. Tem três. Ah, tem. Tá botando aqui. Tá botando aqui. Ah, virou aqui depósito. Aí. Ah, ali. Olha lá, dois ovos lá. Nossa, tá botando bastante. Eu tenho caixa pra você, viu? Tá botando lá. É, beleza. Outro ninho. É. Começou a botar. Tem bastante ovo. Ovo caipira. Ah, falou que só tem coentro, mas tá cheio de coisa na horta. Então, mas é, o coentro tomou de conta, né Chico? É, não, eu pensei que tava pior. Pensei que era pior. Eu acho que tem muito pouco espaço pra coentro aqui, viu Chico? Nossa, Alexandre não é doido. Assim Chico, você fala? É, isso aí. Ah, tá. Pega bastantinho desse aí. Ah, esses tomates também, se a chuva der uma parada, eles vêm. É. Porque você viu que ele já começou a coisar, né? Uhum. É. Aí, ó. Ah, é porque a Alexandrina nem pensa, mas que tem esse outro coentro aqui também, né? Que vocês nem lembram que ele existe, né? É, a gente não usa ele, não. É. Não sei por que vocês não usam, porque aquelas folhinhas lá de baixo, elas são bem boas. É. Eu vou tirar algumas então, ó. É, vamos ver se ela vai querer usar. Ela usa. É só levar. Não. É, pra ver, ela esqueceu, né? É, acho que ela esqueceu dos 50 graúdos, né? É, eu ia dar mais palpite, mas acho que não vou, não. Ó. Você leva ou quer que eu levo? Não, pode que eu levo. Então tá. E ela não caiu mais? Tira mais? Vou dormir. Não, tá bom, acho que tá bom. É. Ela vai achar que é muito já. E desse aqui? Dela é um pouco? Qual? Tá bomzinho. Tá bom? É, né? Tá bom. Ah, me dê que eu já vou levando pra ela. Enquanto você vai fechando aí. Uhum. Eu vou mais rápido. Só não posso cair, né? Olha. Aí, Ale. Oi. Ah. Aí, a gente lembrou de pegar do outro coentro, Ale. Ah, tá. Deixa eu achar aqui. O quê? Um pratinho aqui pra eu pôr esses tomates. Vou botar aqui em cima da pia, o coentro. É. Não, pode ser do outro. Pois é, que a gente não lembrou dele. Deixa eu achar uma tábua aqui. Deixa eu tirar essa daqui pra organizar aqui. Peraí. Isso. Limpa o meio de campo. Deixa eu vou pôr manteiga, mas manteiga de verdade. Ah, aquela. É. Eu não vou pôr óleo. Muito bem. Eu vou pôr manteiga. Ah, o Alexandrina, a Adriana perguntou daquela gordura de coco. Eu não te dei uma gordura de coco uma vez? Um pote? Deu, mas eu já procurei. Você acredita que eu procurei? Você perdeu ela. Quando a gente... Se mudou, será? Se mudou. Uhum. Deve ter ficado em algum canto, né? Em algum canto, porque eu já procurei essa gordura de coco e eu não achei. Mas você sabe, então, tem mais lá em casa, essa gordura é boa. Então, me disseram mesmo que ela é te boa. Te disseram? Aham. Uhum. Agora você tá acreditando, né? Agora quando tô... a gente deu, você não acreditou. É, porque eu não tô comendo. Não, eu fiz. Você perdeu, né? Eu fiz. Eu fiz algumas vezes. Ah, você usou? Você chegou a usar ela? Usei. Uhum. Mas lá na casa velha. Sei. Aí, outro dia, eu lembrei dessa gordura de porco. Fui procurar gordura de porco e não achei. Digo, será que ficou lá quando a gente mudou? É, às vezes ficou em algum canto, né? Alguma perdeu. Que era estragado, alguma coisa. Então, né? Perdi essa gordura de porco. Mas eu... acho que a Adriana vai te arrumar mais. Ah, tá. Porque ela é saudável. De porco não, de coco. Coco. É, olha, eu tô vendo. Nem tô comendo. Beleza. Então o tempero é cebola. É, cebola, tomate e cheiro verde. Cheiro verde, você fala coentro, né? Coentro, é. Tá bom. E tempero baiano também, vai. E tempero baiano e sal e sal. Alho. E vai alho. Ah, o sal com alho é, pronto, o sal seu, com né? Alho. É. Você sabe que tem lugar que eles cozinham com erva de Santa Maria, assim? Sério? Eles botam na comida, é. Nunca vi. Não, não vou fazer, não vou pedir pra você botar hoje, assim. Pode ficar não, tranquila. Porque... Mas uma vez eu já tomei sopa na Bolívia.
Sério? E tinha a erva de Santa Maria, é. Olha, com que gosto que fica, será? Com gosto de erva de Santa Maria. É, porque erva de Santa Maria... Eles botam assim um pouquinho de... Umas folhinhas, é. É mesmo, a mesma quantidade que bota de coentro, sabe? Uhum. Não fica ruim, não. Que coisa interessante. Um dia que você tiver coragem, você experimenta. Ah, mas eu sou fácil de experimentar as coisas. Não. Ah, é? Eu sou, eu coloco assim. É remédio, é comigo mesmo. É, porque além de ser alimento, é remédio, uhum, né? Eu já tomei ele muito pra verme. Aham, pra verme, é. Eu tomo direto isso. E a avó das meninas, quando a gente curava muito o cabrito com ela. Um pouquinho, Alexandre, o que é aquele negócio ali acontecendo? Tem um negócio acontecendo aqui, ó. Olha o que ele tá comendo. O flagra, Rodomiro, eu acho que você não tá muito animado com o nosso almoço, né? Olha o que ele tá comendo. Não, mas é que eu tô com fome. Eu nunca vi o Valdomiro com fome, Alexandre. Não, tempo frio eu sinto fome. Você não tá dando comida pra ele? Não, tempo frio eu sinto fome. O Ale, ele tá comendo bolacha com essas... Maionese. Maionese. Bolacha com maionese. Eu não... Não, ele não tá comendo muito esses dias, porque eu tô de regime também, tô colocando ele pra fazer maionese. E ele ataca a bolacha com maionese. Isso aí você não devia comer também não, viu, Alexandre? Não, isso aí eu não como não. De jeito nenhum. Não, isso aí eu não como. Você vai aprendendo, viu, Valdomiro? Vai aprendendo, viu? Isso aí eu não tô comendo. Pode? Não. Não é que não pode. Não. É melhor não. Não. Entendeu? Poder é pode. Não, poder pode, mas é melhor não. Porque se eu tô com gordura no fígado... Deixa ele começar a dar umas dor na barriga, umas coisas. Ele, outro dia ele já deu uns pilipaques aí, só que até agora não descobriu o que pilipaque? Foi. Que era? Ele passou mal. Mas aí não foi piriri que deu? Uns sim? Piriri, pilipaque. Pilipaque. Piriri, piripaque. E Alexandre, foi bem no dia que você escorregou na horta, né? Foi, eu caí lá. Peguei um resfriado forte. É, eu acho que foi uma virose, né? É, eu não sei. O Valdomiro é forte. Forte. Boa café. Deus guarde sua saúde, Valdomiro. Também. E que nenhum tem que cuidar do outro, né? É, mas eu também sou forte, gente. É porque... Só não pode os dois ficar doente. Não, Deus me guarde, Ave Maria. Aliás, nenhum. Não, pode, vocês não têm filho, tem amigo, tem aqui? Fã do canal, é, vizinho. Não, mas eu não quero ficar doente pra dar trabalho dos outros, não. É ruim depender dos outros, né? Não, não quero ninguém dar banho em ninguém. Não. Mas a gente tem que ser humilde, gente, na hora de precisar, né? Não, eu quero ajudar os outros, assim, sabe? Mas você não quer ser ajudada, mas né? Mas eu não quero ficar em cima de uma cama, dar trabalho aos outros, porque não é bom. Todo mundo fica, às vezes um xinga pra um lado, outro xinga pro outro, credo. É. Dá banho, cuida direitinho, fala assim, ai, não acredito, a hora que se peste, morre, tira essa cruz da minha sorte. Que isso, Valdomiro? Ah, tem pessoa que fala assim. Não. Eu nunca vi, não. É. Ai, Chico. Eu nunca passei por isso, não. Eu já vi isso. É. Ó, vamos dar aí assunto? Vamos. Ó, louco, nós estamos fazendo de comida, nós fomos cair no defunto, quer dizer, no moribundo. No moribundo, deixa eu achar aí. Eita, coentro bom esse. Nossa, aí, esse daqui é. Olha. Esse aí é o máximo do cheiro do coentro. Nossa, é. As bolinhas. Aham. Olha as bolinhas. Eu acho que ela fica mais gostosa com essas bolinhas. Com essas bolinhas, né? Quando quebra na boca, nossa, né? Esse outro é duro. Ele é um pouco mais duro, né? Ele é espinhento. Não, mas essas folhas que o Valdomiro colheu, se cozinhar bem, ela perde o espinho, a dureza. Ah, você vai fazer só esse liquidificador? De... Só, mas é, só. Porque tem mais mandioca, né? Tem mais. Tem mais. Não, isso aqui só dá. Porque tá grosso, eu não consegui bater. Eu vou ter que tirar metade ali. Mas depois que eu tirar, depois que eu vou fritar aqui o tempero, tá bom? Tá. Eu não tinha falado pra você fazer primeiro o tempero? Uhum. Olha, menino, que cheiro. Eita. Coentro é tudo de bom, menino. Diz que é saudável pra caramba, viu? É. Comida... Eu tô tomando suco com salsinha também, que diz que é muito bom, viu? Como é que é seu suco verde? Eu coloco salsinha, couve, trançagem e uma banda de limão. Bom. E bato no liquidificador. Mas com casca e tudo, o limão? É, com casca e tudo. Aí eu bato tudo no liquidificador. Uhum. Aí depois eu como, porque fica muito aquela massa. Amargo, assim, né? É. Eu não consigo engolir. Aí eu como, mas eu tomo sem açúcar.
Muito bem, Alexandrina, em jejum. Em jejum, é. Isso deve fazer um bem lascado pra você. E eu bato também a... Pode bater a erva de Santa Maria junto, né? Junto também, é. Isso. É, eu, às vezes eu ponho hortelã também. Hortelã, uhum. Legal. Agora vai, Alexandrina. Hã? Agora vai, você tá cuidando da sua saúde? Agora vai, né? Muito tem que morrer bom. Um pouquinho pra poder lembrar que precisa de cuidado. Não é? Tem que a morte chegar pertinho, né? Fala assim, olha, estou rondando. Estou rondando. Você quer ir, Alexandrina? Quero não. Quero não. Ainda não. Não, tipo assim, eu não tenho medo de morrer. Porque agora minhas filhas já estão tudo criadas. Uhum. Então eu não tenho. Mas antigamente eu tinha medo de eu morrer e deixar ela com os outros cuidar. Certo. Porque eu não queria que ninguém cuidasse da minha ninguém filha. Ninguém passasse pelo que você passou, não, né? Não, porque não é bom. Filho dos outros, eu não judio de filho de ninguém. Se eu pegar pra cuidar, eu vou cuidar, não vou bater, uhum. Não vou judiar. Mas nem todo mundo tem paciência, não. Tá certo. Dá pra ligar mesmo. Não, o Valdomiro não tem paciência, eu tenho. Olha aqui, ó, tá aqui, ó, tudo bonitinho. Os temperinhos, né? Os temperinhos, não tem nada artificial. Artificial. Não tem nada de carne. Não tem nada de carne. Eu vou pôr a panela aqui. Só tem muita vontade de ter saúde. De ter saúde, só. Pra ver netinha. Tá vendo? Mas netinha, já sabe que é neta? É. Ah, já fez ultrassom? É Alice. Nossa, tem nome até? Já. Nossa, Maria, que rapidez. É Alice. Mas quantos meses tá? Cinco. Cinco meses? Cinco. Com quantos meses que dá pra saber se já é o sexo? Então, com cinco. Com cinco. Já deu, é. Deixa eu cobrir aqui, calma. O que é isso aí, Lê? Arroz. Ah, o arroz do Valdomiro. Arroz. Calma, daí. Agora é tudo arroz aqui, é do Valdomiro, tudo né? Tudo arroz. Ó, Valdomiro que vai... Você fazer arroz, né? É. É, o arroz a gente tem que dar o braço a torcer que você que ensinou. Eu também creio. Você tá fazendo aí, tomando conta, Valdomiro? Não, não, eu tô aqui sentado descansando um pouco. É que ele tá... Eu trabalhei bastante hoje. Trabalhou já. Bastante. Já serviu de motorista? Já. Fiz o banheiro. Valdomiro é uma motorista particular. É, meu Deus. Você é nada humilde falando assim, viu, Deus? Eu não sou humilde, Valdomiro. Mas não é? Eu sou. Falando que você tem um motorista. Eu tenho um motorista. Eu não aprendi a dirigir, ó. Quem mandou também? Mas se eu ganhasse bem, eu não me importava, não. Você falar que eu sou motorista. Você não ganha bem? Ô, oh, Valdomiro. Olha. Agora você que não tá sendo humilde. É, né? Ele não tá sendo humilde não, viu, gente, comigo. Mas eu não ligo, não. Imagina quantas pessoas não queriam morar aqui com a Alexandrina, hein? Nossa, mas cuidado, viu, Valdomiro? Cuidado. Cuidado, Valdomiro, que eu posso arrumar um motorista. Olha azul. Olha azul. Fazer um upgrade, né? Uma manteiga. Manteiga. Porque a manteiga, ela vai me fazer bem. Manteiga de verdade. De verdade. Monteiro Lobato? É. Acho que é. É aquela que eu trouxe pra você? Eu ganhei duas. Outra? Uma... Ah, então não sei. É. E eu ganhei duas manteigas mesmo. Deixa eu pôr aqui. A chuva. O barulhinho da chuva. A chuva. Hoje estamos com chuva. Eu vou fritar a cebola pra ela ficar moreninha, tá bom? Sim, senhora. Olha que cheiro. Cheiro de manteiga, nossa, né? Nossa, mano do céu. Vamos cheirar. Aí, olha. Pessoal, cheirem. Olha, cheirem. Aí, que cheiro gente, bom. Olha. Tô sentindo, né? Maravilhoso. Eu pus aqui, mas é porque devia ter colocado em outra panela. Por quê? Mas a ah, aberta? É. Ah, você? É. Nunca pensa em mim, né? Alexandre? Nunca. Nunca pensou. Não, mas aqui dá pra filmar, não tá filmando, Chico? Tô filmando. Aí dá pra filmar. Tá dando pra filmar? Tá dando. Ah, se não der, filma sem dar, né? Ai, cara, Chico, ó. Deixa ela ficar escurinha aqui, tá bom? Tá bom? Vamos amorenar. Amorenar. Daí eu vou pegar... Sal com alho, que é o tempero da Alexandrina. É. Tempero baiano. Tempero baiano. Eu rodo igual peru. Igual peru bêbado, né? Aqui. É. Aqui eu vou pôr um pouquinho de sal.
Não vou pôr muito, porque também eu não posso estar comendo muito sal, viu? Isso aí vai ser pouco, Alexandrina. Será? Não vou pôr nada, não. Lógico. Nossa, então vou mais um pouco. Coitado do Valdomiro. O Chico que quer comer sal, olha, não é ele. Não, eu tenho que pensar em todo mundo. E eu sei, você tem que colocar tempero baiano, né? Tempero baiano. É que você coloca tão pouco que depois, quando você vai experimentar, você precisa pôr mais. Aham, eu vou pôr aqui junto, tá bom? Tá bom. Sal com alho e tempero baiano. Tempero baiano. Alexandrina, eu tô desconfiado. O Valdomiro nunca fica assim na cozinha sem falar nada. Ele deve estar com fome. Tá morrendo de fome. Confessa, Valdomiro. Tá morrendo de fome. Tá morrendo de fome? Olha. No tempo frio ele tem que fome mesmo. No calor eu como bem pouquinho, igual passarinho. É, e no frio só água. Muita água. A gente está filmando, Valdomiro. Não tem problema. Agora eu vou pôr o tomate, tá bom? Tomate. Olha! Ele vai dormir. Ele vai dormir. Já que não pode comer, ele vai dormir. É. Olha lá, olha. Nossa, ó. Tá bonito. Tá bonito, tá, né? Bonito. Aí, gente. Agora eu vou deixar. Valdomiro descansando. Olha! O repouso do guerreiro, ó. Levantei 5h30 da manhã. Desde as 5h30 tô trabalhando. De motorista. Só tomei o cafezinho. Trabalhei de motorista, trabalhei de preteiro, tratei das galinhas. Ainda foi abrir o portão do Chico Abelha, hein? Abriu o portão da Chico Abelha, acabei de lavar a ferramenta. Vai ficar muito bom. E tô aqui esperando o almoço. Tchau, gente. Ai, meu Deus do céu. Agora eu vou pôr coentro. Coentro. E coentro. Ô, Alexandrina, isso ainda é gostoso botar um pouquinho no fim, as folhinhas também? É, eu vou deixar aqui pra Deixa pôr um pouquinho é. Porque aí fica com outro gosto. É, com outro gosto, é verdade, você falou. Obrigado por deixar eu dar um palpite. Isso! Ai, ai. Eu tenho salsinha ali também, a salsinha também é boa pra pôr. É boa. Mas eu deixo pra pôr no fim. No fim também, né? Agora eu vou pôr sal. Sal com alho e tempero baiano. Tempero baiano. Nossa, isso aqui vai ficar uma delícia. Isso aí vai ficar prontinho. Ok, 10 minutos. É, né? É. Quer dizer, o tempo de ferver, né? Uhum. É que tem que ferver, né? Meu dedo tá limpo, viu? A gente acredita. Não, se não tiver, é que eu não quero perder o tempero baiano. Se não tiver, a sopa vai ferver mesmo. Não, é, vai matar. Vai matar os germes. Não, não tem não, gente. Aqui, ó. Ô, panelinha feia. Oh, tá feia? Tá muito feia? Não. Agora é vamos tirar daqui. Não, deixa aí mesmo, tá bom. A próxima vez você lembra. É. Eu também não pensei. Não, você sabe o que é que eu achei? Que eu ia cozinhar na pressão. Mas já tava cozida. Já tava cozida. É. Né? Né? Agora né? Deixa eu ver aqui. Já tá pronto depois. E agora eu quero ver como é que você vai fazer. Deixa eu ver. Olha, porque ela tá grossa. O Valdomiro dormindo. É que acordou muito cedo também. Ele acordou muito cedo mesmo. Porque eu falei com ele pra gente ir lá cedo, resolver o pobre, as coisas que tinha de resolver. Não, não precisa nem bater mais. Não precisa bater mais? Não. Olha. Eu disse assim, vamos cedo, que daí dá tempo eu ligar pro Chico. É, mas você foi cedo mesmo. Fui. É, Alexandrina, não é rápido. Oi? Agora ela vai jogar uma agulha. Agora eu vou jogar água, pra não menino. Perder nada, né? Não, eu vou... Tem alguém enroscado ali, né? Nossa! Olha! Aqui, ó. Gente. Esse caldo dessa grossura aí, se não mexer, acho que ele gruda, hein? Ele gruda, é. Eu tô mexendo. Olha, tá vendo? Tô vendo. Você tá filmando? Tô filmando. Ó, ele gruda. Eu vou dar uma batidinha aqui. Nesse daqui, eu vou pôr um tanto de água. Essa água morna, ó. Tá bom. Você vai bater de novo, né? Vou. E vai acordar o Valdomiro. Ô, Dama! Ô, Dama! Eu sou pra cá, eu sou eu. Valdomiro, só falou um pouquinho, deixa eu desligar aqui. Ele botou até a almofada no ouvido lá pra não. Não, jogar. Esse Valdomiro é muito folgado. Depois as mulheres ficam xingando ele. Aqui, ó. Tá vendo? Tô vendo. Vai, parece um leite.
Menino, isso aqui ia ficar muito bom. É, como sempre, falta um bequinho aqui. Falta um bequinho. Olha, calabresinha. Procura o bacon. Procura o bacon. Hoje bacon. Não vai tem, achar. Hoje não tem bacon. Não vai achar. Não tem calabresa. Não tem nada dessas coisas. O Valdomir deve estar chorando por dentro. É, porque não vai ter bacon. Olha lá, ele tá entupido atrás da almofada, olha lá. Nossa, mas que ficou bonito. Ah! Cada vida. Mas vai tá bom isso aí. Vamos ver, deixa eu ver. Tá gostoso? Eu não vou pôr muito sal, não. Tá bom de sal? Tá bom de sal. Ô, Alê, você sabe que eu vi um negócio aqui, ó? Nossa, olha que delícia. Tá vendo esse pedaço de cebola aqui? Sei. Antes de você bater no liquidificador, eu lembrei. A minha irmã fazia uma sopa de cenoura. De cenoura. É, fazia a sopa de cenoura normal, temperada, igual se fosse com mandioca ali. No fim, na hora que tava pronto, a sopa tá pronta, ela pega um pouco da sopa, bate no liquidificador com cebola crua e joga dentro. Sério? Experimenta fazer vamos um dia. Vou fazer agora. Ah, vai fazer agora? Se é pra ficar bom, vamos fazer. Você vai ver o sabor. Esse aqui dá, né? É, dá. É. É, pode ser, pega mais uma, acho que fica melhor. Mais uma pequena. Cebola. É, uma pequena. Você vai ver o sabor que dá. Ah, tá. Vamos fazer. Aqui só tem cebolona, né? Aqui só tem cebolona. Não, mas é bom. Isso aí você vai ver que... Onde tava barato. Por isso que você comprou um monte. É. Daí você não precisa nem picar ela. É porque me ensinaram também pra mim comer bastante cebola. Ah, é? É. Mas aí, pra eu, como ela tem um cheirinho forte, daí você põe a... corta a cebola e pra comer assim no arroz, que diz que é muito bom pro intestino. Sei. E pra tirar o gosto dela, põe açúcar. Tirar o gosto? É, tirar aquele cheiro dela. O cheiro da cebola. Mas aonde? Põe açúcar em cima. Depois que você corta ela redondinha assim. Sei. Aí antes de comer, você põe açúcar, numa vasilha e joga assim o açúcar por cima dela, depois lava. Ah, depois lava. Depois lava. Ah, tá. É, é. Isso é pra tirar aquele cheiro forte, pra né? Pra tirar aquele cheiro forte. Aí, esses pedaços aí você joga aí dentro, com um pouco da sopa, e você vai ver. Não, mas não é agora que não. É só na hora que estiver pronto. Ah, tá. Na hora que estiver pronto. Tiver pronto. Aí não ferve, não? Não, não. Ah, não? Não, mas ela vai ferver porque a sopa já vai estar pronta, né? E aí você joga assim uma quantidade suficiente. Mas pra... agora já pode pôr aqui? Não, ainda não. Ah, tá. Tem que deixar ferver. Tem que deixar ficar quente, é. Tá, você tem medo de estragar o seu liquidificador? Não, não tenho não. O copo, né? É. Se quebrar esse daí, o Chico me dá outro. Eu dou, mas até eu dar, né? Até eu ir na cidade comprar. Eu vou e compro. Manda a conta pro Chico. Você tem mais liquidificador aí ou não? Eu não. Só... Eu tinha um aqui sumido. Você tinha um, né? Tinha um, eu tô procurando esse liquidificador, sumiu. Esse é o problema da gente ter muita coisa, Alexandrina. Então... Na casa também tá sumindo um monte de coisa. Não sei por quê, menino. Sumiu. E o copo de liquidificador sumiu, meu outro. Mas você tinha um outro liquidificador antigo, né? Eu tenho. Não, eu tinha. Eu já cheguei a ter 4 liquidificadores. Vou pôr mais um pouquinho de manteiga. Claro, porque tá sem gosto de bacon, ela vai tacar de manteiga. Não, só um pouquinho mais. Deixa um pouco pro Valdomiro botar na bolacha depois, Alexandre. O Valdomiro tá dormindo, pronto. Ele tá de castigo. Ah, é? Ele aprontou? Não. Pode falar o que ele fez? Não, ele não aprontou. Mas, menino, tá muito bonito, olha. Vai estar gostoso. Deixa aqui fervendo. Eu não gosto de fina. Aqui tá boa a finura dela. Tá boa a finura? Tá bom. Dá a coisa. Agora também, se a gente descuidar, ela gruda embaixo, ela, né? Ela gruda. Por isso que eu não quero descuidar. É. Eu vou só cobrir um pouquinho. Faltou um pão, ó. Pão? Não, mas eu não posso estar comendo pão. Pão também não é legal, não, filho. Não é legal. Não. Mas eu tô fazendo pão ali pra as meninas aqui, imagina. Ah, você tá fazendo pão? Tá crescendo no forno? Tá crescendo. É o pão da Alexandrina, daquele jeito que você sabe fazer? Então vou tentar lembrar de botar o link aqui embaixo, ali em cima, para as pessoas verem como é que faz o pão. Ô, Alê. Alguém tá me chamando. Não é. Oi. Você podia começar a usar farinha integral. É, me falaram isso também. Tá vendo? Todas as coisas que eu já falei pra você uns 3 anos atrás. Não é. Eu achei que não precisa. A gente acha assim. Que é eterno, né? Que a juventude é eterna, né?
É, mas não é. Não é bem assim. E você sabe que depois a gente começa a gostar dessas coisas? Dessas coisas, é, né? É, é gostoso. É gostoso, é. E porque a gente vai comer com mais prazer, porque a gente tá com saúde, então, fica mais e gostoso. E eu tenho ainda. Medo também de ficar no hospital. Nossa, hospital. Eu quero distância. Eu? Oh, o tempo até que tá bonito hoje. Hoje tá gostoso, tá fresquinho, né? Deixa eu fazer uma cena lá fora, que tá um pouco de luz ali. Daqui tá muito pouca. Você tá pegando salsinha pra botar no fim, né? É. Vai ficar bom isso aí, né? Daqui tá muito pouca. Mas deixa eu dar uma mexidinha aqui, porque senão... É. Pegar. Boa lembrança. Ah, eu contei pra Adriana que você tava diminuindo o açúcar, diminuindo a carne, ela ficou super feliz. Nossa, diminuiu. Quase que ela veio hoje aqui. Então, ela falou... diminuí, menino. Só que ela tá em São José e eu tô vindo da roça, né? Ah, tá. Ela já tá aqui em São José. Ela já tá, né? Olha, mais salsinha? Mais salsinha, vamos lá pegar mais salsinha. Vamos. Ah, você tem salsinha aqui, né? Eu tenho. Olha que bagunça. Ué, mas daqui a pouco vai ficar uma lindeza isso. Eu tenho salsinha aqui. As crianças aí, os dois descansando. Tá igual o Valdomiro, os dois lá. Lá embaixo é mais... Não, aqui é mais perto, né? É mais perto. Sempre eu gosto de plantar. Agora tem que ficar assim, ó. Por causa das galinhas. Por causa das galinhas. Porque elas voam por cima, né? Uhum. Não, elas estavam roubando aqui essa semana. Assim do lado, sabe? Sei. Ah, do lado. Olha, o que é esse negócio aqui, ó? Esse... Isso aí é uma muda de couve. Ah, é couve? É couve, é. Ah, é aquela couve. Aquela couve estampada. Estampada. É. Legal. Daí as galinhas aqui, ó, tum, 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 comendo aqui ao redor. Nossa, tem que botar uma cerca elétrica pra elas. Eu dei um grito nas bichinhas. Que folgadas. Vocês estão roubando. Que vergonha. Estão roubando o dono. Estão roubando. Vocês roubam o ovo delas? Ó, não é verdade? Então. E tem bastante ovo. Tá tendo, né? E os pintinhos não saíram, não. Nenhum daqueles. Ai, nenhum, menino. Você sabe que eu achei que aquele ovo tava velho? E eu fiquei com dó. Ó, o Valdomiro, que eu cheguei de casalinho pra dormir mesmo. Eu acho que tava velho, porque no terreiro tinha galo lá. Hã? Tinha então, galo. Eu acho que ele tava muito velho. É. Tá roncando já, né? Valdomiro, o povo vai dizer assim, como pode? Todo a mundo... mulher trabalhando, a visita trabalhando e ele dormindo. E ele dormindo. Tá vendo, Alexandrina? Larga o Valdomiro. Larga esse vagabundo aí. Larga o vagabundo. Larga esse Pega um trabalhador. Troca esse vagabundo e põe dois. Troca pra dois. Não, dois não dá porque é duas bocas aí. Dois vagabundos? Ai, meu Deus do céu. Tem que trocar por um que vale. É. Um que vale dois. Aguente, viu, Valdomiro? Depois você não pode achar o povo ruim. Quando o telefone começar a tocar aí, as mulheres pedindo pra eu trocar você. O Valdomiro, quer que eu corte essa cena? Assim que você aparece deitado, igual uma, é bom, uma rainha no sofá? Não, porque senão o pessoal acha que eu sou vagabundo mesmo. Então eu vou cortar, tá? Alô, aqui é meu corte, ó. Meu... Alô. Corta nada. Corta nada, né? Corta nada. Olha a minha cara poupada. Nossa, dá até medo. Ele é liso, igual que amo. Aí, gentarada. Vem almoçar, vem almoçar. Oi. Vem tudo almoçar. Nossa. Olha quem que tá aí atrás de você, Chico. Essa é a? Tulipa. Tulipa. Tulipa e Zulu. O Zulu é assustado, coitado. Agora, enquanto isso vamos fazer. Vamos mexer de novo, né? Vamos mexer de novo, porque senão vai pegar. Mexe comigo. Eu acho que já tá bom de tirar pra pôr lá, chefe. Já? Já. Já fez bom? Já, bom, já bom. Tá. É. Então, agora você bate. E joga aqui dentro. Aí não desliga aí no fogo.
Ah, tá. Então eu vou fazer. E não precisa botar muito do caldo, não. Eu vou fazer a ideia da irmã do Chico. Como que é o nome dela? Silvia. Ô, Silvia, olha, o Chico tá me ensinando a fazer a sua. Sopa, seu caldinho aqui, ó. Só que ela tá no céu já. Ah, é? É. Não é essa que tá aí, não? Não. Ah, eu pensei que era essa. É a que foi, não é a que, tá, ah, que ficou. Tá. Foi ela que ensinou. Acho que mais um pouquinho, né? Tem que virar líquido, você que sabe se você achar que vai virar líquido. Tu vai. Vai, né? Vai. Nossa, eu pensei que era... Não. Que era que tava aí. É, não. Essa irmã, o que foi, ela gostava muito de cozinhar. Sério? É. Aprendi muito com ela. Ah, tá. Tá travado. Olha, agora menina. Agora joga lá. Joga lá dentro. E bota o cheiro verde e aí, menino, podemos comer. Que cheiro. Ela dá um gosto meio apimentadinho. Sério? Você vai ver. Ai, com cheiro diferente, aprendi, né? Aprendi mais uma coisa. Agora que tá dando vontade de comer mesmo. Valdomiro! Oi! Já está pronto o almoço, tu ainda tá com fome? Tá mais cansado do que com fome, viu, Alexandre? Eu, hein? Vamos deixar ele lá e vamos comer nós. Vamos deixar ele lá. Vai botar o cheiro verde? Tá esquecendo. Não. Ah, é? Não, eu vou deixar pra pôr o cheiro verde, porque eu já pus um pouquinho aqui. Esse daqui eu vou deixar pra pôr por cima. Ah, na hora de comer, tá falando? É, salsinha e coentro. Ah, beleza. Na hora de fazer o prato, né? Isso. Então tá bom. Nossa, menino, isso aqui vai estar muito bom. Tá pronto já. Tá pronto. Comamos. Deixa eu organizar os pratos ali. Deixa eu tirar isso aqui. Não, eu vou fazer a salada, porque também é bom. É? É, com alface. Mas agora a gente tinha que comer aquilo lá. Hã? Mas com salada tá dentro, você não gosta? Joga a salada dentro? Isso. Ah, boa. A salada dentro da sopa? Dentro da sopa. Beleza, é, então tá bom. É que tem gente que joga couve. Como sim. É, daí eu vou colocar alface. É, eu gosto de jogar alface também. É. Eu gosto dessa alface aí. Hã? Da crespa. Ah, é? Tem gente que não gosta porque pra limpar é mais difícil, né? E é? Não, porque fica aqueles engruvinhadinhos assim, é ruim de ver, né? Vai lavar tudo já? Não, depois eu já corto aqui e já deu pra virar. É que eu vou tirar, é que ela tá um pouco murcha, sabia? Tá, ela não tá... Ela não tá... Não, não foi colhida hoje de manhã, né? Não. Mas também eu comprei em supermercado, né? Hã? Eu comprei em supermercado. É, mas ele... Mas pra jogar na sopa não tem problema, não tem problema, não, porque eu vou picar ela. Ah, você pica? Eu fico ela pequenininha. O Valdomiro tá se debatendo ali, Xandinho. Acho que ele tá sonhando com... Não, tem um só que tá picando alguém. Ah, é isso? Tem um só que pica. Você tá sonhando com churrasco. Você já comeu alface refogada? Então, o povo vive falando disso, eu nunca comi. Eu já, é uma delícia. Refogado mesmo, assim, refogado, de temperar, né? Igual a couve? Igual você faz a couve, mas você põe tomate. Eu já fiz até um vídeo assim, não foi, Valdomiro? Foi. É uma delícia, Chico. É mesmo que você tá comendo uma chicória, alguma coisa. Sei. Só que na Bahia a gente comia muito, porque lá tinha muita, quando eu plantava muita lá. Naquela casa lá que a gente foi, na sei. Beira do tanque. Eu lembro. Do tanque que tava seco, né? Isso. Mas você sabe que esses dias de calor que fez, né? Que fez muito calor. E acho que o cara colheu os alfaces, porque senão ele ia... Ele ia perder. Ia perder, né? Isso. Deve ter colhido num dia de calor. O seu Zé perdeu no dia da chuva. De granizo? É, que deu chuva de granizo. Aí ele perdeu, cara. Vocês têm encontrado o seu Zé do café, não? Então, hoje a gente tava vindo de lá do coisa. Achou ele na estrada? Achou ele na estrada, mas só que ele tava indo pra lá. A gente não parou pra dar uma carona pra ele. Tava no sentido contrário. Ele, né? Tava indo pra cidade. Todo arrumado, sei não. Arrumado. Todo arrumado, seu Zé tava. Tem uma mulher de 79 anos que tá procurando marido lá em São Francisco. Toda arrumadinha, linda ela. É. Ah. Aí o povo queria botar elas pra conhecer o Zé do Café. Eu achei que não dava certo.
Porque ela quer ir na missa, quer passear, quer comer em restaurante, e o seu Zé do Café só quer saber trabalhar, né? É, aí não dá certo. Eu acho que não ia dar certo. É muito difícil dar certo. E ela é muito limpinha, arrumada. Não sei se ia dar certo, não. Tem mulher que, assim, quando é muito limpinha, é um pouco chatinha. Não acho que ela seja chata, mas eu acho que não ia combinar. Melhor se o Zé fica sobe. Esse carinho aqui. Esse aí que dá sono. Hã? Esses branquinhos aí do talo que dá sono. Então, me ensinaram pra mim dormir. Tomar esse leite, né? Eu sou ruim pra dormir. Vai ver que você tem que dormir menos. Diz que velho dorme menos, né? Eu é. Arruma o que fazer. Eu vou arrumar daquele dia, eu vou fazer crochê. Isso. Daí, mas eu, assim, eu faço a novena. Aí depois da novena, aí eu consigo dormir. É porque eu durmo um pouquinho também antes da novena, pra eu poder conseguir fazer a novena toda, ah, sabe? Ah, tá. Isso aí que eu acho que não é legal, você dormir antes de acordar. É, um monte de médico já falou isso pra mim. Tem que embalar, viu? É, um médico já falou isso pra mim, mas... Sono picado assim não é legal. Não é legal. Mas como a Alexandrina é doida... E teimosa... Ariana. Não, mas agora eu preciso fazer isso por causa da oração. Olha, Chico, que da hora, Chico. Pronto. Pronto, aqui põe em cima. Beleza. Rodomiro, agora é verdade, tá pronto. Agora tá pronto, Rodomiro. Façam os seus pratos. Eu vou filmar vocês primeiro. Deixa eu pegar os pratos. Porque o Rodomiro tá desesperado. Será que essa sopinha vai resolver seu problema, Val? Eu acho que vai. Qualquer coisa... Qualquer coisa você ataca. Um saco de farinha, eu acabo de compartilhar. É sopa com farinha. Sopa de mandioca com farinha. Caldinho de mandioca com alface. Ó, Rodrigo, isso aqui vai estar bom demais. Pera aí, viu? A cozinha natureba de Alexandrina. Fala assim, não mexe nada, não. Não, não mexe nada, que eu tô limpando os pratos. Tá vendo que eu tô organizando? Vai lá, Rodomiro, experimente logo. Você escutou que a gente fez uma inovação aí, uma coisa diferente? De cebola? Deixa eu pegar a colher. Ah, de cebola. Receita da irmã do Chico. Deve estar no céu. Ela deve estar soprando pra nós aí. Que Deus o tenha, então. Mantenha no céu. Mandou essa receita, essa maravilha. Olha. Ô, Rodomiro, tem cheiro verde, tem salsinha. Pega o garfo, vou até não pegar com a mão, tá bom? Por que não? Vou pegar com o pé. Ah, beleza. Olha cá. Isso. Ó. Vou fazer o prato também lá, vem. Nossa. Salsa, né? É, tem salsa. Tinha enquanto. Eu gosto dos dois, pronto. E alface, que é muito bom também com alface. E cadê o queijo ralado, o bacon? Ah, não tem. Aqueles pãozinhos torrados, cadê? Também não tem. Ah, Alexandrina. O bacon. Ah, o bacon. Que bacon, menina? Procura o bacon que você não vai achar. Hein? É, procura o bacon. Você não vai achar. É melhor caçar o bacon. Agora não tem mais bacon. A Alexandrina não pode comer bacon. Senão ela morre. É. E tá no regime da Alexandrina agora. Olha aqui, ó. Já pensou? Você quer que a Alexandrina morra? Já não. Ninguém quer. Ninguém quer que a Alexandrina... Eu não quero morrer, não quero que ninguém morra. Oh. Ah, mas uma hora a gente tem que ir, Valdomiro. Ah, mas isso aí não fica... É, não vou ficar pressando, né? É. Eu não, a gente tem que procurar morrer. É. Deus deixar a hora da gente. Ele que... É. Eu mesmo. Pega uma cadeia pra você. Eu vou sentar. Não tem cadeira aqui? Não tem cadeira? Olha aqui, olha. Brincadeira. Gente. Olha o tamanho do prato. Vou tirar da frente. Tá quente. Tá quente. Tá quente. Tá gostoso, gente. Faça em casa, olha que vocês vão adorar. Tá vendo como que é? Você sentiu o saborzinho diferente da cebola? Diferente da cebola. Um picantezinho. Nossa, olha. Pena que tá quente. Os dois bonitinhos comendo, olha que gracinha. Vamos brindar?
Brindar! O Sandrinho tá muito feliz. Se não morrer. A sopa tá muito gostosa, só que tá quente. Tá quente. Nossa. Você sentiu um picantezinho da cebola diferente, uhum. Valdemiro? Gostoso. Muito bom. Ó, nossa. Nota 10, viu, Sandrinho? Muito bom. Muito. Não tem muito sal, viu, gente? O Valdemiro, legal que essa comida a gente nem sabia o que ia fazer. A barriguinha é bem fininha. É. Olha, eu vou dar sopa todo dia pro Valdemiro. Soco? Não, só sopa. Vou dar só sopa porque ele vai ficar assim, ó, com a barriguinha bem acabada. igual do Chico. Igual a minha vai ser difícil, Alexandrina. Se ele chegar igual, ficar igual a minha, ele vai murchar inteiro. Misericórdia. Aí pelanca. O povo vai dizer que ele tá doente. É. Tá maltratando ele. Hoje até que é um dia pra comer sopa, né? Hoje é dia ideal pra comer sopa. Tá delícia, tá muito bom. Não tá frio, mas também não tá calor. É. O importante é estar com fome, né? Uhum. É lógico. A gente tinha que comer uma vaca tomada. Come, Chico. Não, daqui a pouco. Eu quero. Vocês comam aí primeiro. Eu não tô morrendo de fome, assim. Eu tenho reserva, vocês não estão vendo? Eu não, minha reserva já acabou. Já acabou. Reserva o quê? De ar? Olha, até o galo concordou. Nossa, ó. Tá difícil aqui. Ô, gente, depois vocês têm que falar aquela frase, hein? Gente, está uma delícia. Gente, tá uma delícia. Faça em casa, vocês vão adorar, ó. Olha. De preferência, coloque alface, couve. Coisas bem naturebas. Olha como é que a Alexandrina tá. Que a gente gosta só de coisas. Agora a Alexandrina vai. Gosta de coisas magrinhas também, ó. Olha como a Alexandrina tá comendo agora, ó. Tá vendo? Sopinha, tadinha dela. O povo vai falar, isso aí é má influência do Chico, a convivência. Não, não é, gente. É porque a Alexandrina está um pouco. Ligada na saúde. Tá com gordura no fígado, no bofe, na moela. Em todo lugar tem gordura. No bofe também? Na moela? Então está, resumo. Toda esgordurada. Já, vamos lavar ela com detergente, com sabão da Ana Padovani. Vamos. Tirar essa gordura porque toda. Porque tá com muita gordura no fio. Ana, a próxima vez você vier aqui, traz bastante sabão que ela vai fazer uma lavagem interna. É. Gente, aí eu vou ter que beber o sabão. Minha avó que falava assim, quando a gente falava besteira, falava, vai lamber sabão? Não, Luana, quando a Luana era pequena, ela mandava lavar a boca com sabão. Ela mandava você? Uhum. Ela? Ah, quando falava besteira. Às vezes eu falava besteira, ela falava assim, vovó, tem que lavar a boca com água e sabão. Onde será que ela aprendeu isso? Os outros falavam com ela. É. Beleza, gente. Não, mas aqui tá precisando de um pedacinho de pão. Então, na sua dieta, Alexandre, não pode botar uma farinha de mandioca ou farinha de milho? Aí não, né? Na sopa não. Na sopa não, né? Senão ela fica muito gostosa demais. Senão ela vai ficar gostosa demais. Aqui. Nossa, aqui tá uma delícia, gente. Ó. Então vai comendo aí que daqui a pouco eu vou comer. Uhum. Daqui a pouco alguém filma eu. Final do milho. Pelo menos ele terminou. Ele vai repetir, Alexandre. Ele vai... Agora... Ó, ele já terminou o prato dele, ó. O dele comeu rapidinho. Oh. Ele tava com mais fome que você mesmo. Né? Come, Chico. Filma eu, Valdemiro. Tá? Vou filmar o Chico. Filme, gente. Vamos lá, filmar ela, Valdemiro. Opa. Tirar o chapéu, né? É, não pode comer. Eu aprendi que não se come de chapéu. Depois de muitas duras. Depois de. Mas tem hora que a gente só funciona com dura, não sei porquê. Alexandre, não sei porque essa colher sua é muito, ou sua concha é muito pequenininha, não é não? Parece... Ela é rasa, né? Ela é rasa. É. Você quer que ela arrume uma concha melhor? Não, eu tenho, é porque eu fiquei... Chico, tem 1 milhão de concha aí, para com isso. Eu fiquei com preguiça de procurar, Chico. É. Bom, vamos... Aí não pode pegar com a mão, tem que pegar com o garfo também. É. Não, você já pensou pegar salada com a mão? Eu acho normal. Eu, hein? Nossa, olha, é o maior trabalho pegar com o garfo. Ah, desculpa. Então pegue. Tá louco. Você vai pôr no seu prato mesmo? Não é? Então. Ai.
Vai lá, vou dormir agora. Ai, ai. Tá caçando a luz, né? Eu acho melhor aqui. É, melhor. Eu ia sentar aí, mas então eu vou sentar aqui. É, melhor. Acho que melhor. Vou deixar uma luz melhor. Sentei. Tem suco que eu deixei sem açúcar pra você. Mas acho que eu não quero suco, não. Isso aqui pra mim deve estar. Suco de acerola com laranja. Olha. Diretamente. Acerola da, direto daqui. Nossa, tá quente ainda. Tá quente. Acerola diretamente da chácara da Alexandrina. Ah, é daqui a acerola? É. Já deu? Uhum. Já. Tá dando. E eu quero ir lá, eu ia ontem, mas eu tive que trazer as leis, porque eu quero comprar mais acerola pra plantar aqui, porque aqui dá acerola. Quer comprar mais? Eu vou comprar mais duas mudas. Eu ia passar lá ontem, só que eu não passei porque a gente tava com pressa. Alessandro, eu não sei que você tem caja, manga, coco, vai plantar mais acerola, tem pé de jabuticaba. Eu não sei onde vai caber as coisas aqui, não. Eu vou espalhar por aqui, só fruta. Bota um monte de pra aí. Eu acho melhor você comprar o terreno vizinho aí, viu? Ah, quando eu enriquear, quem sabe, né? Não. Alexandre, eu vou falar uma coisa. Essa cebola que a gente bota na sopa, tem que tomar ela logo depois que bateu, assim, sabe? Ah, sei. Porque ela some o... Ela some o cheiro. É, aquele gosto. Aquele sabor, é. Coloque salsinha. Mas tá uma delícia. Tá uma delícia. Eu botei tudo já. Ah, tá. Tá uma delícia. Façam nas suas casas, vocês vão adorar. Muito boa. É a sopa. A sopa da nova fase da Alexandrina. É, porque agora, gente, como eu tô. Ô, Chico, e que nota você vai dar nessa sopa Alexandrina? Ah, eu dou a nota máxima. Não tem barriga mais, vai. Tá acabando a barriga. Isso ficou uma delícia. É mais que 10, porque tá muito bom. É. Eu também adorei, muito boa. Agora a Alexandrina vai entrar na fase das comidas que das eu gosto. Das comidas leves. Sem carne. Você é o incentivo da Alexandrina, então? Não, eu não sei se eu sou. Não, é porque eu tô com gordura no fígado, viu, gente? Não, eu nunca fui incentivo. Gordura no fígado, na moela e no... Bofe. No bofe. Pantes. E a Alexandrina não quer Gente, faz 3 anos que eu falo pra Alexandrina fazer essas comidas mais light e ela, ó... Não. Então, o convite sair pro outro, né? Só tinha fé se tivesse um pedaço de bacon. Mas agora ela viu que a touca apertou. A touca apertou? A touca apertou, disse assim, o quê? Mas tá muito bom, viu? Muito, né? Muito. Eu vou fazer também, qualquer outro dia, de abóbora. Oh! Ai, gente! Muito bom. Ai, ai. Vai fazer outro dia do quê? De abóbora, também é muito gostoso. De abóbora. Então, dá pra viajar nesses caldos. Dá aí, pra né? ir viajar nesses caldos, eu vou fazer isso. Cada um pouquinho assim, eu vou fazendo de um. Ah, então, isso é legal. A gente nem sabia o que ia fazer hoje, né? É, nem sabia. E aí, fomos vendo o que tinha. É, que tinha, você trouxe mandioca, que tinha mandioca. E a gente preparou uma receita, aí, que é um caldo. Pintou essa maravilha aí. Muito, muito gostoso. Você ficou satisfeito, Valdomiro? Eu adorei. Eu vi você comendo 3 vezes, foi isso? 3 vezes, foi. 3 vezes. Foi. Imagina, hein? Um carnívoro, Valdomiro, comeu 3 vezes. Acho não, que tá bom, gente. Não, ficou uma delícia, muito boa mesmo. Ai, muito ai. Saborosa. Uma sopa rica em vitamina. Vale mais que um pedaço de carne. É. Muito bom. E tá leve. Tá leve. E alimenta. Tá leve, tá leve. É o tipo da comida que eu gosto, essa. Muito de bom. Novo, façam nas suas casas, vocês vão adorar. Isso! Vamos aos abraços daqui a pouco? Daqui a pouco a gente vai pros abraços, viu? Aguardem, não saia da... Não saia da frente das câmeras. Não saia da frente do celular. E nós que estamos na frente da câmera, eles estão... É verdade! Aguarde. Ai, beleza. Acabou. Nossa, delícia. Tá bom. Chico, ele não, ele... Obrigado, Valdomiro. Ah, essa câmera, não sei como é que você aguenta, Chico. Ela é forte. Pesada, pô. Eu sou forte, cara. Só você acostumar com ela mesmo, só você mesmo, viu, cara? Mas sabe por quê? Porque eu como light. É? É. Ah, você toma sopinha eu forte. Toma sopinha, por isso que eu aguento. Tá vendo, gente? Tá vendo? Até pra segurar uma câmera, essa sopa faz bem pra saúde. Muito bem, meu amigo. Puxa o saco mesmo. Muito bom. Bom, pessoal. A gente comeu, eu comi. A gente comeu... E parece que o negócio está preto aqui, porque o Valdomiro voltou para o sofá e tá pedindo café. Depois de uma sopinha dessa aí, eu só tenho uma pesadinha com o tempo de chuva desse. Mas tem café mesmo, Alexandre? Não, não tem café, só tem suco. Quer suco? Eu não quero nada, se eu tomar suco que dá sono. Não, mas o suco tá sem açúcar.
Não, eu não quero não. Então vamos, mano. Eu não quero nada. Eu quero só te perguntar uma coisa. Ali no forno tem um pão. Você é. Não tá na hora de você colocar pra assar, não? Vamos ver, porque olha, faz hora que ele tá aqui. Olha! Faz hora que ele tá aqui. Agora eu vou... Passar ovo. Passar ovo. Quer passar agora? É, pra ele ficar amarelinho. Pera aí. Eu vou... Vai, enquanto isso, o Valdomiro vai descansando, né? Ai, o Valdomiro já me... Tô achando que ele nem vai querer dar abraço hoje. Ele vai! Valdomiro, isso é importante. Todo mundo tem que aparecer. É, o Valdomiro vai sim. Ele não tá morto? Não, vou me esforçar. Ele vai se esforçar. É cada uma que eu vou te falar. Você não tem um balde de água fria, não, Alexandrina? Não, eu vou jogar gelada. Já que gelada, né? Não, água fria não. Água fria não, pelo amor de Deus. Preferência quentinha, depois que abaixar a sopinha, tá bom? O homem tá que tá, meu. É lindo, ele hoje tá lindo, desafiado, gente. Já ligou o forno? Já. Alexandre, agora que você tá nessa onda natureba, eu vou ver se eu arrumo umas receitas lá. Ah, tá. É. De bastante legumes, assim, né? Esse transformador que faz barulho, né? Pode desligar? Ele tá ligado? Tá. Ai, eu esqueci, tá vendo? Vamos desligar porque fica gastando energia. Então, menino. E faz um barulho no meu ouvido. E eu não deixo ele ligado, é quando eu esqueço só. Ei, Alexandrina, você tá velha mesmo, esquecida. Muita coisa. Não, e hoje um rapaz ligou pra mim, olha só. Aí, eu, como eu tava com pressa... Eu fui falar com ele e aí eu disse assim, nossa, onde é? Eu falando com ele procurando o telefone. Igual quando você tá com óculos procurando óculos, né? Então, menina, aí depois... Eu disse assim, mas meu Deus, o que é que eu tô procurando? Onde foi? Não, eu fiquei assim, onde é que eu pus o meu telefone? Não, aí dele. Agora, vou sair sem o celular. Depois foi que eu me dei... Pode isso, gente. É. Depois foi que eu disse assim, mas o... Tá doida? Tá. Como é que pode tá procurando doida. O telefone, gente? Ah. É que você é apaixonado por celular, né? Ela gosta tanto que, mesmo grudada nele, ela quer ele mais ela ainda. Ela quer ele mais ainda. Pode um negócio desse, gente? Vamos pra lá mostrar e pedir pras coisas. Né? Depois foi que eu digo assim, ai... Quer que chegue a velhice da gente, viu? Se Deus quiser, eu quero uma velhice com saúde. Não quero doente, né? Agora é forno? Agora é forno. Olha! Já filmei já. Filmou, Chico? Você tá filmando, Chico? Bom, a gente consegue dar os abraços agora? Vamos. É. Vamos antes. Valdomiro, que a gente... acorda. A cara dele, mas eu vou te falar. Não vai. Valdomiro! Olha, ele foi passar batom, gente. Tem que arrumar isso. Espaço pra mim, gente. Isso aí. Beleza. Aqui tá bom, o quê? Aí tá ótimo. A cara dele. Chico, você parece... Tá todo mundo aí? Todo mundo aqui, gente, ó. Tá todo mundo aqui, ó. Bom, pessoal, nós estamos inaugurando uma nova fase da culinária da Alexandrina. Que ela resolveu cuidar de si mesma. É. Né? Porque se ninguém cuida, né? É, então a gente tem que se cuidar. A gente tem que se cuidar, é. Até pra Deus ajudar a gente tem que pedir, né? Tem que pedir. Fazer a nossa parte. E Alexandrina, eu tenho que dar os parabéns porque você finalmente resolveu cuidar de si mesmo. Pois é, porque a Alexandrina tem medo de morrer. É que a Alexandrina tava dormindo com a saúde dela. Não, mas agora... Não pode dormir com a saúde. Se mas Deus, eu pensei que ela dormia com você, Valdomiro. Você quer acordar pra saúde? Ah, tá. Tava dormindo no ponto, né? É. Legal. Então, gente, eu espero que vai ter muitas receitas nessa linha, né? É. Não quer dizer que o Valdomiro também não pode cozinhar, que já faz meses que eu tô enchendo o saco dele pra ele fazer uma receita. Quando eu fizer, colocar o fogão aqui, daí ele vai... Você vai fazer, Valdomiro? Vou. Pode ir com carne, do jeito que você quiser. Não, agora a gente tá muito habituado nesse serviço aqui em casa. Nessa arrumação, nessa reforma que a gente tá fazendo em casa. Tá tomando a gente muito tá deixando tempo. De fazer vídeo. É. Entendeu? E a gente já tá seu fogão.
É. Mas não, a gente vai fazer mais vídeo. Vai continuar, né? Nossa, Deus, vocês estão botando vídeo no canal de vocês? Não. Tá. Essa semana a gente não colocou não ainda. Pois, né? Não. A gente vai estar colocando. Mas tem dois vídeos prontos só para levar para editar e já mandar. É. Essa semana então, a gente não fez. Porque eu estava indo para o médico. É, Alexandrina se cuidando. É, eu estou me cuidando. Eu estava indo para o médico, então não estava tendo tempo de cozinhar. Tá bom, gente? Mas legal, eu vou voltar a cozinhar, se Deus quiser. Não muito. E eu também. Não muito, né? Não muito. Carne, não. Carne, não. Eu vou fazer menos carne, só uma vez e carne assim, mais de panela. Fritura, não vou fazer. Legal. Parabéns, porque eu não vou comer fritura, porque a Alexandrina está proibida de comer fritura. É. Senão, é caixão e vela preta. Legal. Gente, é, tem mais recado? Podemos ir para os abraços já? Vamos para os abraços. Os abraços já? Ah, vou mandar um abraço para a Lucivalda. Lucivalda, eu já cobrei do Chico, já, tá? Tá aqui, ó. Tá vendo a peça rara aqui? Ele cobrou, viu? É. Que pode responder o zap seu que você manda para ele, tá aqui, ó. É. Agora é com ele e com você. Mas é que é, vocês me mandam as receitas, aí chega aqui, eles começam a falar, a gente começa a falar de outras coisas. E para eu lembrar de pegar uma receita para explicar para a Alexandrina, vai misturar as molas, né? É. Então assim, quem quiser mandar receita para a Alexandrina, podia mandar um vídeo, né? É, e aí assim, ela vê como que mas faz. Mas agora eu também não quero receita de carne, porque eu não vou fazer carne. Só cozida, fritura não. Sem bacon e sem calabresa. Porque, e sem carne de porco. Então, naturebas, pode mandar que a Alexandrina vai fazer agora. Só mais legumes. Agora só mais legumes. Porque senão a Alexandrina nem o mel nem acabar, sabe? Porque senão ó, já é. A Alexandrina vai fazer umas receitas com muito poder nutritivo, né? Sim. Mas nem por isso carne, gente, não é. Não é nutritivo, a gente vai fazer algumas receitas com carne sim também. Mas a receita mais do dia a dia, legumes, verduras, são muito mais saudáveis, né? Faz muito mais bem para a saúde. E é o que a Alexandre está buscando, né? Buscando no momento agora, tá bom, gente? Então, gente, é isso que eu queria falar de novo, acho que a gente já falou durante o vídeo. Mas assim, eu parei de comer carne porque eu estava com um probleminha de pele aqui. E a Alexandrina parou também. Eu tô me sentindo 200% melhor. E mais disposto, com mais energia, mais leve, com mais fome. E a Alexandrina parece que falou a mesma coisa. É, eu falei, eu tô me sentindo melhor. Parou mais de doer a minha barriga. É. E eu tô sentindo assim que tá murchou mesmo a barriga, assim, tá murchando mesmo. A carne eu acho que tava me deixando muito estufada, sabe? Tá, você tá mais disposta. Eu tô mais disposta também. Mesma coisa eu. É, eu tinha uma ideia de que se a gente não comesse carne, se a gente não comesse proteína animal, a gente ficava fraco. Mas é o contrário, gente. Eu tô sentindo mais, com mais energia para plantar, eu tô plantando mais agora, pegando enxada de novo. E assim, a gente, em se sentindo melhor, a gente fica mais de bem com a vida, se sente mais alegre. Então é isso aí. Eu precisava dar esse recado para vocês, gente. Tá bom, gente? Carne é gostoso. Mas não é tão saudável quanto vocês pensam. Come de vez em quando, né? Se precisar, não aguentar. De vez em quando, daí eu como um pedacinho. É. O que faz bem? É frango, peixe, legumes e verdura. É gostoso carne. Eu gosto de carne, adoro carne. Mas não tem essa proteína que a gente precisa. Ainda ficando velho, a gente precisa de proteínas mais naturais. É isso aí. Tá bom. Muito bem. Deixa eu desligar ele. Tá bom? Ah, então, tá dado o recado, dona Lucivalda do Recife. Obrigado, viu? Tá bom? Tá dado o recado. E é por aí, agora é você e o Chico, ó. Ô Lucivalda, aí você me manda um toque no zap, né? Porque eu nem. Eu recebo receita de várias pessoas, né? E daí, se você tem algumas receitas que são sem carne, né? Sem proteína animal, aí a gente faz, tá bom? É. Agora, nesse momento, principalmente. Ok? Bom, vamos pros abraços? Vamos. Celina e Miguel de Tupaciguara, Minas Gerais. Um abraço. Fátima de Madrid, Espanha. Um abraço. Francisco Braz de São José do Rio Pardo, São Paulo. Um abraço. Lisanete de Nuporanga, São Paulo. Um abraço. Sirlene e seu marido Alcino de Campinas, que ajudaram no piso e no cimento aqui. Oh, um
Um abraço, oh, que Deus te abençoe, Silene. Que Deus abençoe você, Silene. E proteja cada lugar que vocês forem. Ainda não colocou, né? Vai colocar. A gente vai colocar essa semana. Essa semana, é. Amanhã semana. O pedreiro vai vir. Aí depois a gente vai estar mostrando pra vocês como vai ficar lindo. Viu? Legal. Maria Gorete e Roberto, que moram em Cardosas, Lisboa, Portugal. Um abraço. Simplício e Antônio Carlos de Guapimirim, Rio de Janeiro. Um abraço. Anor e esposa de Jardinópolis, São Paulo. Um abraço. Ivonete Rosa da Cruz, de Estância Velha, Rio Grande do Sul. Um abraço. Nancy de Mercedes, província de Buenos Aires, Argentina. Um abraço. Francisco Libanês e Cleude do Acre. Um abraço. Valdemir Pereira de Curitiba, Paraná. Um abraço. Márcia Crete e Apolaca de Castro, Paraná. Um abraço, Márcia. Adriana, o esposo Jau e a filha Nicoli de Maceió, Alagoas. Um abraço. Nívia Goiana, que mora nos Estados Unidos. Um abraço. Chicão e Marlene de Aparecida, São Paulo. Um abraço. Denise Tranqueiro de Vila Formosa, São Paulo. Um abraço. Ângela Pablo e família de Guaratinguetá, São Paulo. Um abraço. Graziela Schmidt de Caxambu, Minas Gerais. Um abraço. Josélia de Joinville, Santa Catarina. Um abraço. Alda de São Luís do Maranhão. Um abraço. Cleusa e Roberto de Jacutinga, Minas Gerais. Um abraço. Elisandra Feitor da Bahia. Um abraço. E a Dona Maria da Vila Valério, Espírito Santo. Um abraço. Quem não recebeu o abraço, sintam-se abraçados, porque por todos nós. Não coube nesse vídeo. É verdade. Um abraço. Gente, obrigado. Até o próximo. Se Deus quiser. Luluzinho. Olha. Zulu. Olha, gente, vocês queriam que eu arrumasse cachorro? Eu arrumei aí, dois. Né? Ó. Zulu. Senta aqui, o Domingo do lado. Luluzinho, dois. Aqui é o Zulu 2. Isso aqui é o segurança do cantinho do céu. Os dois. Vamos ver quem vai ser mais bravo aí, né? A família está grande. Ah, os dois são irmãos, viu? Eles são irmãos, né? São irmãos, são. Não tem raça, não, né? Eles já lá estão. Não. É uma. Vai se medar uma mistura assim de tomba com rasga. Tomba lata com rasga assada. Mas são saborzinhos. Legal. Que bom, ai, gente. Beleza, é isso aí, então. Até a próxima. Até. Tchau, gente. Tchau. Olha dois, olha dois. Vamos lá, Miss Goya. Olá. Gente, tadinho, agora que ele pensa assim. Imagina o Murilo enquanto pensa isso. Nossa, mas do céu. E ele não viu. O Murilo viu o neguinho, não foi? Ela não viu, não. Não. Muito lindo. Mas... É lindo.